Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Mais um vídeo aqui para o nosso canal. Muito obrigado, vocês, inscritos e não inscritos, que comparecem ao meu canal para mais um vídeo. Bem, pessoal, agora eu vou começar a fazer a limpeza aqui, como vocês já viram aí no título do vídeo, tá bom? Porque aqui está muito sujo, ó. Se vocês repararem aí, ó, a rama da abóbora já está aqui, ó. Está levantando e não está encostando no solo. Aí eu vou limpar aqui para poder essa ramação seguir bonito aqui, fixando as suas raízes no solo, porque é preciso ela enraizar no chão, tá bom? Olha aí como está sujo aqui, ó. Está muito sujo. Já faz um tempo que eu não roço, já devia ter roçado mais tempo, só que não tive tempo devido à pimentinha e esses outras hortas que nós temos aqui, tá bom? Aí o mamão aguenta bem, né? Mas só que aí a abóbora já está deste tamanho aí, ó, que vocês já viram aí no vídeo abaixo desse, não sei quantos dias. Aí está assim, tá bom? Aí eu vou limpar aqui, começar agora o serviço aqui até a hora do almoço, mais ou menos, para ver até onde vai, tá bom? E tomando cuidado com as guias das abóboras para não cortar, porque agora já está começando a sua floração também aqui, tá bom? Até agora mesmo. Bem, meus amigos, que me acompanham aí no segundo vídeo aqui, a continuação. Já são 11h26 da manhã. Acabei a roçagem aqui, ó. Como vocês já viram aí antes aí, nesse vídeo antes aí, estava muito sujo. Agora, ó, como está bonito aqui as abóboras. Vocês já vão ver elas em destaque, ó. Estão vendo? Aqui a flor macho já está aqui, ó. Isso daqui é a flor macho. Ela é a primeira que vem, para quem não sabe, para chamar as abelhas para as flores fêmeas, tá bom? As flores fêmeas já estão para surgir também, porque a abóbora é diferente das outras ramações, ó. Esse daqui é a segunda rama, ó. Já tá vindo bem aqui, ó. Se vocês conseguirem ver, ó, a flor fêmea já está bem aqui, ó. Tá bom? Aí ela só rama nessa. Aí ela só dá abóbora aqui, ó. Por isso que tem que limpar bem aqui o solo assim, porque a rama vai começar a fixar as raízes aqui, ó. Ela começa a soltar raízes bem aqui nesta folha aqui, tá bom? Ela encosta assim e vai enraizando. Aí ela não dá abóbora aqui, ó, que nem o maxixe. Maxixe dá no tronco assim, mas abóbora não dá abóbora aqui, essa variedade, tá bom? Essa variedade é cruzada. Aí muitos dos meus amigos me perguntam nos vídeos antigos o que é cruzada. Cruzada é a abóbora plantada duas variedades na mesma cova. Aí na hora da sua frutificação, as abelhas polinizam as flores de uma e da outra. Aí você tira aquela abóbora e planta essa variedade desta abóbora que fala que é abóbora cruzada, tá bom? Aí para quem está chegando agora, esse daqui é a abóbora de leite cruzada com a famosa abóbora pescoço, tá bom? É duas variedades muito boas para quem conhece, né? A pescoço, ela é usada muito para fazer doce, e a abóbora de leite é para fazer o cozido, tá bom? Com a carne de boi ou de sua preferência com verduras, tá bom? E ela é muito boa. Ela não derrete na panela de pressão. Você colocando ela na pressão, ela não vai derreter que nem as outras abóboras. E a cor delas é bem vermelha por dentro devido ao seu cruzamento, tá bom? Aí vocês aí que não assistiram os vídeos antigos, assistam aí que vocês vão ver. Aí aqui demorou muito para roçar, porque as ramas, ó, ficam muito assim expostas. E aí é muito difícil, ó. Se vocês repararem aqui, ó, eu entro com a roçadeira no meio das ramas, entro ali também, tá bom? Para poder deixar a ventilação fluir e as abelhas também encontrar as flores fêmeas na hora que vão aparecer agora. Se o mato fica muito grande, ele fica muito abafado, abafa muito
e as abelhas não vão conseguir encontrar as suas flores fêmeas com seus frutinhos. Agora, ó, está todos assim, ó. Está murcho, por quê? Devido ao sol que faz aqui nesse horário, tá bom? Chegou uma nuvem agora, ó. Está cobrindo aqui o céu. Está bem aqui, ó, o sol, tá bom? 11h28 agora, nesse momento, está assim. Aí dá muito trabalho, por quê? Tem que ficar virando as ramas, ó. Estão vendo aqui? Ó, suas raízes eu tive que tirar do lugar porque tinha que tirar para poder limpar embaixo. Aí aqui deixa assim, ele vai voltar aqui depois que irrigar de novo. Vai voltar na sua forma assim. Só não pode deixar ele virado de cabeça para baixo, porque senão as folhas vão queimar devido ao sol, tá bom? Aí está todos assim, ó. Limpei tudo até ali na parte do melão. Aí o melão vai ficar para outro vídeo, porque o melão, pessoal, se vocês verem os frutinhos, vocês vão ficar encantados, porque até eu admirei, porque com 28 dias o fruto já está do tamanho de uma bola de tênis, tá bom? Aí vocês que assistiram aí os vídeos aí, se vocês assistirem aí o vídeo atrás desse, ainda estava com flor, mas floriu todos e também frutificou. Aí a abóbora tá todas assim, ó. Todos limpos aqui. Estão vendo? Deu muito trabalho, mas está assim. Tá bom? Isso aqui era para atualizar vocês aqui da limpeza e também a importância de suas ramas, né? E também informar a quem me pergunta o que é essa variedade cruzada. Tá bom? Mas era para explicar também isso, né? Porque muitas pessoas me perguntam quase a mesma coisa, aí fica difícil também toda hora ficar avisando, tá? Agora que vocês já sabem, se vocês quiserem cruzar, fazer o cruzamento de uma abóbora, é só plantar uma semente de uma abóbora e a outra semente de outra variedade e colocar para fazer o cruzamento, colher aquele fruto que vai sair e plantar ele que já vai cruzar, se tiver abelhas no seu terreno, tá bom? Aonde vocês plantarem. Olha como ficou aqui os mamão, ó. Vocês aí que me acompanham aí, que já viram aí, ó, todo o tempo fazendo esse plantio de novo, porque tava muito difícil, porque aqui tem muito preá. Agora com esse tanto de ramo de abóbora, umas brotações novas assim, ó, tipo a guia. Assim, eles vêm e comem aqui, porque os preás são espertos, só comem essa ponta aqui, a ponta acho que melhor, né? Aí comem aqui e deixam essas folhas aqui. Mas agora, como tem muito, os preás já não dão conta mais. Mas esses pés de mamão, como todos viram, foi plantado muitas e muitas vezes, replantado devido aos preás. Mas agora já está deste tamanho, ó. Todos já estão com seus frutinhos, ó. Se vocês repararem, ó. Tá todos assim, tá bom? E aqueles ali foi os primeiros que eu plantei no meio da pimenta para ver se eles iam fazer sombra para as pimenteiras. Só que as pimenteiras com 6 meses morreram todas aqui desta horta. Tá bom? Muito obrigado a todos que seguiram aqui até agora, no final deste vídeo aqui, tá bom? Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.